tem João Pessoa na praia, assim, ai, libertador. Gente, que delícia estar na praia. Eu amo muito a natureza, eu amo pisar. Ai, Deus do céu, que gelada, que gelo, gente. E como uma boa paulista, a gente leva o quê? Pro Nordeste, chuva. Mas os humilhados, às vezes, são exaltados. Ai, como eu amo a natureza, que alguma coisa grudou no meu pé. Meu Deus, Deus, me livre, socorro, mãe. Mas eu amo o mar, gente. Dá uma calma, uma paz. Ai, gente, sabe? Revigora a alma. É tão relaxante. A gente quase não passa nenhum perrengue. É só coisa boa, só energia boa. Nossa, olha, você sai... Você tava depressiva? Ah, depressão melhor em segundos. É tão bom. Ai, o mar é uma coisa boa, gente. Ai, meu Deus, quase perdi meu celular. Oh, Jesus, eu ainda tô pagando ele 25 vezes. Ah, mas deu tudo certo. A vida é ótima. E de novo, alguma coisa grudou no meu pé. Que droga. Ai, mas eu amo muito, gente. Olha a paz que dá. É uma tranquilidade, assim. Te leva num nível espiritual. Eu fiquei cega! Mas o que importa é o quê? Um sorvetinho de morango. De morango. E é isso, gente. Eu amo. Ah, eu amo muito a natureza. Um beijo grande.